Olá, sou Daniel Galdino, consultor de fogão, forno e churrasqueira. Quero mandar um abraço para todos aí que acompanham o canal. Compartilhe, né? Deixe seu comentário, deixe seu joinha, deixe o joinha para baixo também se não gostar, né? Mostre para os amigos. Então, pessoal, sem enrolação, fica até o final aí que hoje tem dica importante demais. Vai ter aqui, eu vou estar ensinando mosaico, né? Aqueles detalhes bonitos. Não é questão de estrutura no fogão, mas é questão de estética mesmo. Só que não vejo ninguém ensinando, então resolvi mostrar para vocês como que é feito, como que é bonito e dá um charme em seu fogão ou forno, tá bom? Churrasqueira também. E agora, hoje era dia de eu estar divulgando também quem ganhou os brindes do Galdino, que vai ser uns 10 brindes, né? Só que o que aconteceu? Nos outros vídeos tem pessoa mandando mensagem, até criando fake, e eu não gosto dessas coisas assim não, pessoal. Não dá certo não, tá bom? Então o que que vai acontecer? Você continua concorrendo, quem comentou nos vídeos passados, mas vai deixar nesse vídeo aqui agora o seu telefone, que aí não vai dar problema. As pessoas têm um nome lá, depois ele vê que ganhou lá quem ganhou, e simplesmente cria um fake daquele perfil, igualzinho que ele entra em contato comigo, já aconteceu. Não pode, né? Não pode. Então o que que acontece? Comenta nesse vídeo aqui, deixa o seu número. Fala, seu Galdino, quero ganhar algum presente do seu fogão, alguma coisa, papapá. E deixa o seu nome e o seu telefone. Nome e telefone, um comentáriozinho curto. Que você já vai estar sendo passar aí, quem sabe, dar sorte e ganhar. Aí domingo tem um vídeo de um aluno meu que fez curso e ele não é pedreiro e o fogão dele ficou um espetáculo. Ficou um espetáculo. Tá assando bolo, tá comendo carne já e tá. Ficou muito bonito. Aí eu vou estar mostrando esse vídeo no domingo e lá eu vou estar sorteando, né? Já está sorteado depois desse vídeo aqui, quem comentar. Já vai estar sorteado, né? Só que eu vou estar apresentando os ganhadores lá, aí eu entro em contato. Quero fazer questão, eu entrar em contato com um por um. Não tenho tempo para isso, é muito corrido, mas eu vou entrar. Vou estar ligando rapidinho, ou esse número aqui é tal, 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 você ganhou o brinde do Galdino, manda seus dados aí para me mandar para você o brinde. Tá bom? E a gente promete e cumpre, né? O único aí até hoje que não foi o cinzeiro dele foi o Silas. Eu entrei em contato com ele umas 3 vezes, pedi o CPF, ele não mandou. Mas não sei o que aconteceu, mas parece que ele já agora mandou uma mensagem, vou estar conferindo ali, né? Que aí tem que mandar o CPF direitinho, vai me estar mandando pelo transportador, né? Mas então, pessoal, sem enrolação, vamos lá. Aqui é um fogão trio reto, tem o forno aqui. Então já vou estar ensinando aqui direitinho e depois eu vou estar mostrando o fogão e a área aqui para vocês. Fica até o final aqui, que é importantíssimo, tá? Muito lindo. Vou estar mostrando aqui para vocês, então, chegou essa parte do forno, né? Já passei um pedacinho por cima do forno, mas você pode estar fazendo mais acima. Se quiser passar uma carreira, mais uma carreira, tudo bem, para estar fazendo esse detalhe. Mas eu gosto de fazer nessa aqui, porque já está aqui, ó, com 40. Tá passando padeira ali, 42 centímetros da parte da churrasqueira aqui, ó. Então, 42 centímetros. O que que a gente faz? A gente pega os tijolos. Eu estou trabalhando com tijolo manchetado, mesclado. Então, eu vou pegar os tijolos que tem menos mancha. Um pouco. Vou fazer a simulação aqui, como se eu tivesse tijolando, como se eu tivesse mesmo tijolando aqui. Olha. Olha a amarração, né? Muito certinho. Olha. A junta, né? Aí eu coloco aqui. Tá espalhadinho. Aqui eu tenho um tijolo canto curvo, mas se você não tiver o tijolo canto curvo, não tem problema. Você vai estar fazendo com o reto seu aí. O tijolo reto. Feito isso aqui agora, pessoal, o que que acontece muito aqui? Eu mesmo faço a maioria assim, só que mostra muita emenda dos tijolos. Essa forma que eu vou estar ensinando aqui é a forma perfeita, mas ela dá muito trabalho. Mas se você tiver paciência, você consegue fazer. Eu vou estar ensinando o jeito certo e depois vou estar mostrando um jeito que a gente faz que fica mais fácil, mas dá mais, não fica bonito, né? Então olha aqui, tá feito aqui. Eu tenho meu tijolo aqui, 20 centímetros. O que que eu vou fazer? Eu quero que ele fique, pessoal, desse jeito aqui, ó. Tá vendo aqui? Quero que ele fique desse jeito aqui.
que nós vamos fazer? Deixa eu pegar aqui. Nós vamos medir. Só que antes eu quero mostrar um detalhe para vocês. Eu gosto bastante de lápis. Tem lápis aqui bom, tem lápis mais. Tá vendo? Tem muito pedaço de lápis. Quando eu preciso de uma junta de 6 milímetros a 4 milímetros, eu vou fazer vários riscos assim, ó. Tá vendo aqui? Vários riscos. Então, se for para me fazer dois risquinhos, cada tijolo vai ter muito risco. O que, que eu fiz aqui, pessoal? Eu nunca vi ninguém fazer, mas eu lembrei quando eu era criança, na escola tinha lápis, tinha uma caneta de duas pontas, tinha caneta até de quatro pontas, era engraçado, né? Muito bom aquelas canetas. Aí eu peguei um lápis, tá vendo aqui? Lápis de carpinteiro, beleza? Lixei um pouco aqui e uni as duas pontas aqui, tá vendo? Até ele dar os 7 milímetros. Quando fechou os 7 milímetros, eu pego a fita isolante ou uma cola, se você colar, aí vai ficar desse jeito aqui, ó. Tá vendo? O lápis duplo, né? Com a ponta dupla. Então, ele vai causar o efeito que eu preciso, tá vendo? Olha aqui, ó. Olha aqui, tá vendo? Eu preciso exatamente desses 5 milímetros aqui. 4, 5 ou 6. No meu caso aqui tá dando 5. Tá vendo aqui? Vai ser o corte que eu preciso. Então, pessoal, vamos deixar aqui. Só que o primeiro é o macete aqui. Sempre você vai deixar 3 centímetros aqui na cabeça. 3 aqui. E vai fazer isso aqui. Vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo? Nunca faça na cabeça aqui, vamos supor, na cabeça, vou virar o tijolo. Nunca faça na cabeça do tijolo aqui, dessa forma aqui, com esse triângulo para baixo. Senão depois vai dificultar mais para você estar colocando o caquinho aqui, o acabamento final. Então sempre deixe, ao invés de ser para baixo aqui, os encontros dos tijolos, faça com que eles fiquem para cima. Dessa forma aqui, ó. Tá vendo? Ó, 3 centímetros, 3. Vou medir 3 aqui. Vou medir 3 aqui. E sempre um risco. Você pode estar, eu tô fazendo mais rápido, mas pode estar fazendo com esquadro, para ficar certinho. Eu tô querendo demonstrar. 3 aqui. E 3 aqui. E 3 aqui também no final. E 3 aqui. Aí, agora pronto. E nesse primeiro aqui, nós vamos fazer 3 também. Agora, pessoal, é o seguinte. Nós vamos fazer uma marcação. Senta as pontinhas das cabeças, 3 centímetros. Só que agora nós já vamos jogar mais 3,5. Vai dar 3,5 para dar uma divisão melhor, porque ficam os triângulos melhores, né? Se eu deixar só essa pontinha aqui com 3, porque se eu fazer com 3,5 também essa cabecinha aqui, depois vai ficar os caquinhos diferentes. Então tem que ser 3 aqui, 3 aqui, nas cabeças. Agora, então se aqui tem 3, eu vou, os próximos agora vai ser 3,5, então 3 com 3,5, 6,5. Dá uma marquinha embaixo. Agora vem em cima. 6,5 com 3,5 vai dar 10. Marca ali em cima o 10. Lá em cima. Agora vem cá embaixo de novo. 10 com 3,5 vai dar 13,5. E 13,5 com 3 vai dar 17,5. Olha lá. Bateu. Tá vendo? Aí eu tenho as medidas exatas. Agora o que nós vamos fazer com essas marquinhas? Nessa posição aqui é mais chato para mim fazer, pessoal. Mas eu estou querendo mostrar a vocês. Mas geralmente é bom colocar na mesa assim, né? Deitado para você riscar. Então você vai pegar o esquadro aqui, ó, e vai usar agora o lápis de duas pontas. Ó. Olha.
Pega aqui a mesma coisa. E do lado de cá, com esse quadro. É mais difícil aqui nessa posição, é melhor deitar. Não estou querendo mostrar para vocês. Ó. E. Peraí que falhou que tá. A ponta já tá precisando de aprontar. Mas eu tô querendo terminar o vídeo aqui para não ficar grande. Aí. Agora a pergunta: por que, Galdino, tem aqui dois riscos? Dois e aqui um risco. Porque aqui nós vamos tirar fora. Ó. Vamos tirar esse pedaço aqui fora, tá? Esse aqui não vai sair não, tá? Então esse aqui, como ele não vai sair, nós vamos riscar também dois riscos. Aqui, ó. Porque aqui não tem segmento, é a parte da churrasqueira. Agora aqui é um risco, aqui um risco também. E aqui vai sair fora, esse pedacinho. Vocês vão entender por quê, tá? E aqui, ó, continua as medidas, pessoal, ó. Continua as medidas. Do mesmo jeito que você fez com esse. Se aqui deu 3, com 3,5, vai dar 6,5. Em cima aqui, 6,5 com 3,5, 10, né? E assim por diante, pá, pá, pá. Aí você risca o daqui também, ó. Ó. Risco de 2, duplo. E aqui também, ó. E vai riscando. Quando chegar aqui, terminou de riscar o daquilo aqui, essa parte aqui também vai sair, e essa aqui também vai sair. Agora eu vou mostrar para vocês, cortado, eu já tenho cortado aqui, mas vou ensinar a cortar também. Olha aqui, ó, ele já cortado. Tá vendo? Aí, essa parte que ficou, olha. Tá vendo, ó? O que eu risquei aqui, ó, essa parte que saiu, aqui ela saiu, ó. Agora, a outra que eu tenho aqui já cortado também. Essa parte aqui, ó, ó, saiu, vocês lembram, né? E aquela ali também saiu, aonde tá a bolinha. Olha como que ficou, tá vendo? Esperando aqui um caquinho. E assim por diante, ó. Aí eu riscava o outro aqui, risco o outro, ficaria assim, ó. Sim. E assim. Aí, pessoal, eu tenho aqui essa profundidade desse corte aqui pra dentro, ó, geralmente ele é 2,5, tá? 2,5 de profundidade aqui. E os daqui é 1,5 cm a 1, tá? Pra pegar macio. Agora você corta, ó, alguns caquinhos de tijolo, tá vendo, ó? E vem aqui, depois do tijolo já sentadinho, direitinho, eu vou estar ensinando a cortar. Fica aí no vídeo, fica aí. Olha. Tá vendo? Você pode tanto medir, você tem duas opções. Você pode medir lá seu caquinho, né? Tudo certinho, se quiser. Coloca o esquadro, tá vendo? Ou simplesmente chega ele aqui, ó. Né? E vai fazer seu risco e vai cortar. Quando você cortar, ele vai ficar assim. Ó. Ó lá. Sumiu a emenda. Olha aqui, ó. Olha que bonito. Tá marcadinho aqui o número 1, número 2. Vendo? Tem uns caquinhos. Feito isso, pessoal. O 2, né? Agora, o 1. Feito isso, vamos pegar aqui, ó. Que eu ensinei aqui, né? E vamos lá cortar ele, né? Vamos lá. Aqui, ó, eu tenho o traçador, pessoal. Então, é até mais fácil pra mim cortar nele, né? Só que como nem todo mundo tem um traçador, a maioria vai estar cortando na maquita, então vou ensinar a cortar na maquita, tá vendo? Nós vamos tirar esse pedaço aqui, 2 cm aqui, já está marcado. Né? Pega o óculos. Só o óculos, máscara não, como sou o Zorro. Fica assim. Tem gente reclama, né? Ah, Valdir, devia ter tirado o barulho aí, editado, devia tirar o barulho da Maquita, mas é a turma dos Nutella, né? E,
Tem barulho, ferramenta tem barulho. Aqui você tem que fazer do jeito, isso aqui faz barulho. Senão os Nutella de amanhã vai pegar uma máquina dessa, viu no vídeo caladinho, sem barulho, vai achar que não tem barulho. Então tem que ter poeira e barulho mesmo, tá? Agora vamos pro quartel onde tem dois riscos. Aí, ó. Quando obedece, tá vendo? Os 4mm a 5mm. Ficou certinho, tá vendo? O interessante, pessoal, é você usar um disco de boa qualidade, tá? Cortar um disco mais fininho. Aí, ó. Aí fica desse jeito. Então vamos lá. Ah, então voltando aqui agora. Depois de tudo cortadinho, né? Coloca os pedacinhos. Agora que chegou o momento de mostrar pra vocês a forma mais tradicional que é feita, né? Que não fica tão bonito. Que é essa aqui, ó. É quando a gente faz o corte neles todos, tá vendo? Aí ficaria assim, ó. E assim. Tá vendo? Aí fica essa emenda. Quando encher de massa aqui, continua a emenda do tijolo. Fica a emenda do tijolo. Não fica bonito, né? E dessa forma aqui, ó. Aí, aonde seria a emenda do tijolo, a emenda do tijolo vai ter o caquinho, né? Aí, ó, vai ter o caquinho desse jeito, né? Aí tira todas as emendas. E se ficasse assim, ó, igual aquela hora eu falei que não era bom ficar o corte para baixo, olha lá, ó, tá vendo? Dá certo também. Mas fica mais chato para você colocar ele depois, fica mais chato. Então é melhor assim, ó. Tá vendo? Então agora eu agradeço a vocês aí, deixa no comentário aí, que é domingo, né? Vamos ver quem vai ganhar aí. Aí, veja o resultado agora aí, ó. Vamos assistir o resultado, como que ficou aqui depois de colocado, com a massinha já tudo pronto. Obrigado, com Deus. Aí, esse é o resultado, pessoal. Cadê as emendas? Vamos ver, né? Sumiu as emendas. Essa é a forma mais difícil, mais trabalhosa, mas a que mais fica bonito. Olha pra vocês aí. Tá vendo? Não apresenta emenda. Entendeu? Olha aí, ó. E esse é o fogão. É um fogão trio reto, bem grande, né? Então é isso aí. Assim que puder, a gente vai dar mais dica aí. Fica com Deus.